Programe a lavadora para o maior ciclo de lavagem com água quente. Adicione 4 xícaras de vinagre de álcool no tambor. Acrescente 1 xícara de bicarbonato de sódio na água. Agite a água e deixe a lavadora de molho por 1 hora. Limpe o compartimento de alvejante, sabão em pó e amaciante com uma escova de dentes ou uma esponja. Feche a máquina e deixe-a executar o ciclo completo. Limpe as laterais e o fundo do tambor com um pano depois que o ciclo terminar. Tire o mofo da vedação da porta com uma esponja umedecida no vinagre. Adicione 2 xícaras de vinagre branco ao tambor da máquina. Misture água morna e bicarbonato de sódio e adicione a solução na gaveta do sabão. Execute um ciclo normal com água quente. De limpeza para remover a sujeira do interior da lavadora assim que o ciclo terminar. Se gostou, deixe um like e inscreva-se no canal.